Item 23, processo 48.500.73.06.2013.13. Recurso administrativo interposto pelas centrais elétricas mato-grossenses em face do AI1 de 2013 da AGER, que aplicou penalidade de multa em decorrência de fiscalização para verificar a conformidade dos índices INS, IAB e ICO em 2011. Diretor relator, doutor André Peptoni, informa que a pedido de sustentação oral. Mediante o auto de infração lavrado em 18 de janeiro de 2013, a Agência Estadual do Mato Grosso, nossa conveniada, a AGER, aplicou multa na SEMAT de R$ 4.257.000, correspondente a 0,19% de sua rol, decorrente de violação aos índices de teleatendimento. Ou seja, o quadro 1, então, apresenta o resumo dos dados, é descumprimento dos limites do INS, descumprimento do IAB e do ICO. E a multa mais pesada foi o descumprimento ao limite do indicador ICO entre janeiro e novembro de 2011. Ou seja, durante os 12 meses do ano, foi cumprido em 11 meses. E essa multa, por si só, representou o valor de mais de 4 milhões de reais. Em 5 de fevereiro, a concessionária interpôs recurso administrativo requerendo o arquivamento do auto de infração e o cancelamento da penalidade ou conversão da multa em obrigações especiais a serem aplicadas na melhoria do atendimento da empresa. E após o trâmite do processo na agência estadual, o colegiado da AGER, em 29 de novembro, manteve a multa. Em 12 de dezembro, a SEMAT solicitou à ANEEL reconsiderar a decisão da agência estadual. A SFE, por meio da nota técnica 13 de 20 de janeiro, recomendou manter integralmente a decisão e a Procuradoria também teve a oportunidade de fazer sua análise e expressou sua manifestação no parecer 622, de 22 de setembro. Analisou juridicamente o recurso e opinou pelo seu conhecimento. No mérito, a Procuradoria recomendou indeferir os argumentos e manter a multa. É o relatório. Sustentação oral será feita pelo doutor Frederico Acon, representante da Energisa Mato Grosso. Oi. Oi. Boa tarde, senhores diretores, senhor procurador, senhora secretária-geral. Eu havia preparado uma apresentação, mas vim trazer aqui um fato novo que chegou para a gente da Energisa hoje. Inclusive, até conversei com o diretor-relator ali no corredor. Como falado, a penalidade trata dos descumprimentos dos índices de teleatendimento. E quando a Energisa Mato Grosso ainda era administrada pelo Grupo Rede. E com a assunção do Grupo Energia, nós fomos analisar o que havia ocorrido e entramos em contato com a Embratel. E nós recebemos hoje uma correspondência da Embratel que relata que um erro sistêmico pode ter acarretado a elevação dos índices chamados ocupados. Explicando brevemente, a Energisa Mato Grosso possui três centros de telefonia e, ao receber uma chamada, se o primeiro centro estiver ocupado, ele passa para o segundo, e se estiver ocupado, a chamada é passada para o terceiro. Dessa forma, a mesma chamada passa pelos três centros, e equivocadamente a Embratel estava calculando essa mesma chamada com três chamadas ocupadas. A gente recebeu essa correspondência hoje da Embratel, reconhecendo esse equívoco, e que eu vim solicitar aos senhores a retirada de pauta do processo, para que nós possamos apresentar esse fato novo. Procuradoria. Verificou-se dos autos que o termo de notificação foi emitido em data anterior ao início da intervenção administrativa da ANEEL na SEMAT, de modo que não se aplica, no presente caso, o regime excepcional de sanções regulatórias. No mérito, a Procuradoria verificou que as alegações da recorrente não elidem as infrações, de modo que deve ser mantida a autuação. Assim, a Procuradoria reitera o parecer 622/2015, opinando pelo conhecimento e desprovimento do recurso e fazendo a ressalva que a gente não teve conhecimento desse documento. A gente trabalhou com o que tinha nos autos, doutor André. Pois é, antes de adentrar a leitura aqui da fundamentação desse voto, ou seja, foi um auto de infração que foi lavrado em 18 de janeiro de 2013, teve julgamento na AGE em 29, o processo foi concluído no, no, na AGE lá em 29 de novembro de 2013. Em dezembro de 13, a SEMAT solicitou ao ANEEL reconsiderar a decisão da agência, a área técnica se manifestou, a procuradoria se manifestou, e hoje chega um fato novo
Assim, eu queria ouvir a área técnica da ANEEL para ver se tem alguma análise a ser feita nessa documentação. Boa tarde, senhores diretores. Na verdade, nós também não temos conhecimento dessa carta. Como o representante da empresa disse, foi um documento interposto no processo agora. Não tenho o que dizer aos senhores sobre esse caso especificamente. O que eu posso lhes dizer é que essa fiscalização de apuração de indicador é uma fiscalização muito simples, né? A gente trabalha com os dados que a concessionária manda e a gente compara com os limites e já tem uma formulação bastante conhecida e tradicional sobre a forma de aplicação das multas. A decisão que os senhores têm que tomar é com relação a aceitar ou não esse documento agora na reta final. Não temos condições de avaliar nem a segurança dessa informação de última hora. Procuradoria, é razoável a análise dessa manifestação nesse momento, nos autos, é cabível? O processo punitivo, a gente trabalha sendo com o princípio da verdade real, né? Se ele traz um documento que é apto a mudar o entendimento, tudo bem. Mas, pelo que eu entendi, ele está falando que a culpa pelo não atendimento dos índices seria da Embratel. Dos dados da empresa telefônica. Só que a gente tem alguns precedentes de pareceres que falam que essa relação entre a concessionária e a prestadora do serviço telefônico ela é privada, né? Ela não enxerga essa relação. Ela poderia depois entrar com ação de perdas e danos em relação à concessionária. Só que isso não elide a multa. Pelo menos é isso que eu vislumbrei da sustentação. Só questiono o seguinte, se eu recepcionar esse documento agora, ele é passível de análise e influir no processo, tendo visto os prazos? É? Então, vou, diante do que foi colocado, vou tirar de pauta e submeter a análise das áreas da ANEEL. Ok, próximo item.